Essa aqui não parava de falar. Falar o quê? Coisas boas. Olha. Ô, oh, amor, ela tá agoniada. Deixa a mamãe tirar, deixa a mamãe tirar. Espera, Nana, espera, Nana. Ela adorou. Baby, baby, vai cair. Como é que eu vou tirar? Então, Nana, foi bom? Yeah! I saw, like, a princess castle, and I saw, like, chickens and horses and cows. And I went to... And she wants to tell Julia all about it. Where's Julia? Tá no carro. Dormindo, não? Não. Bonitinha. Guess what? I saw chickens and cows and horses. Baby chickens too, baby ducklings. Yeah! Did you catch that? No. Why didn't you catch the...